Fala tropa de corno, como é que estão? Muito tempo sem fazer vídeo, porque minha merda de canal é meio complicada e focação em fazer vídeo é difícil, bem difícil. Mas por um tempo eu volto de novo. E voltei fazendo vídeo do Final Destino, Além do Fim do Mundo. Cansado que voltou a época das aulas, então, né, tô morto. Mas bem bom, bolado. O que que ia fazer mesmo? Sério isso? Meu Deus, para. Gente, eu vou responder aqui no meio do vídeo mesmo. Vou responder no meio do vídeo mesmo, também não. Quer saber? Eu comecei só com coisa de vídeo. Coisa de vídeo. Comecei com esse vídeo aqui, com esse jogo de lazarento aqui, mas eu não tenho o que fazer mesmo. Tô com preguiça de jogar. Bem, aqui eu já tô nessa desgramenta aqui de fase. Só que eu já sei virar todo, tem alguma coisa que eu não consigo virar. Zerei alguma coisa neles. De bom grado. Artefatos. Invocations. Esse bichinho aqui doido. Tem esse outro aqui, que é um peixe. Esse aqui que é level 13. Habilidades. Agora naquele lugar só quero mais, sabe por quê? Porque é o quê? Ai. Mas podendo meio do vídeo mesmo, também não. Interessante, até o lendário. Não tem o lendário porque o místico não é 500 ainda não. Putz, vou ter que criar o místico porque eu só tenho ele. Ô, lazarento. Classifications. Não tô em nenhum porque eu ainda tô fraco. Mesmo se level 15 não adianta. Caramba, vou batalhar aqui se eu ganho alguma coisa. Que diabos é isso que os caras não estão mandando? Meu Deus do céu, o bicho não tô mandando mais, né? Chinês tem da desgraça. Ai, tá travando não, o joguinho. Lazarento.
fazer. Não, meu bebê. Morre logo, desgraçado. Chato, morre. Aí. Tem time ainda, vida de Deus. Morre, pô. Tem um dó de mim, pelo amor de Deus. É muita coisa. Sai da hora. No canal tô nem aí, se não entreter nada. Foda-se, só quero só jogar essa miséria mesmo. E é calado, não tô nem não, é sem barulhinho. Nada de importante, como sempre. Barulho sabe, não tô de brincadeira. Aí mostra isso TPS em 40 segundos e receba suas recompensas amanhã. Bora jogar, né? Lazarente. Isso dói. Interessante. Nessa pandemia, agora eu tô aqui, tá bom a gente chegar no primeiro. Tô preguiça de jogar esse jogo. Uma pesca ainda. Meu bebês, seu, pode ir.
fracote. Mastro pica, mas não cai. E ronca mais um sapo. Chato. Tô desanimado pra fazer vídeo hoje, então não tem bem porque tô sem internet. Vou jogar esse joguinho porque ele é offline. Sapinho esquisito. Eu vi uma coisa, essa aqui. Interessante. Vi um artefato. Não tá, né? Vamos de novo. Vou pra cá então. Ai, valeu aí, deixa like nessa porcaria de vídeo, tchau. Entre aspas. Não, aspas não, só abrir esse baúzinho chato aqui. Agora tchau mesmo. Falei pra vocês.